No outro debate, eu trouxe temas para o Brasil muito importantes relativos à saúde e à violência. Quero trazer uma outra questão dessa área que eu considero essencial. Estive no final de semana com uma cadeira visitando a penitenciária. É uma cadeira! Parece que estamos num alimento! Epa, cadeira! Quando a ditadura socialista do século passado. Como é que 12